Ninguém é por si só. Desde o princípio, somos todos frutos de milhares de mãos que trabalham sem saber por um resultado que não tem fim. Passo a passo, desde a seleção da semente, nos regam, adubam e nos dão luz. Desde a primeira folha, o primeiro vestígio de vida. Nos dão forma em todos os sentidos que isso possa abranger, usando quase sempre a poda e os enxertos que jamais se desvencilham de nós, tornam-se alicerces. Crescemos ali, pois nos ensinaram que ali era bom. Ainda em formação, somos surpreendidos pelo desejo do novo, do belo, de tudo o que para nós ainda não era. Mas muito antes de desgarrarmos, tomamos para nós, e realmente acreditamos nisso, com todo o sentimento de posse que haja, essa constelação de ventos que passeiam nas mãos de todos de um mesmo chão. Enfim, a rosa do mundo se desabrocha aos nossos pés, nos mostrando quantas outras fontes existem. Bebemos águas distintas, secas, quentes, ricas, escuras, bentas, moles e todas as outras contrárias a estas. Todas se misturam com a única e virgem água do nosso corpo, que apesar de única, é um misto de todas as que existem e que nem existem mais. Algumas são boas, outras são amargas. E as dúvidas e as dificuldades de aceitar e respeitar as diferenças nascem como fungos que nem sempre têm cura. E corremos contra tudo o que um dia buscamos, na ânsia de pisar a mesma terra, a nossa terra, segura e íntima. Todas essas frases soltas e tantas outras coisas passeiam e nos rondam, formam o sangue que percorre esse corpo mundial, uno e multiforme. Autenta, pois se não fossem os desvios no caminho, não valeria a pena viver. Some comfort here.